funciona? A gente basicamente divide o evento em três partes, né? Que seria as disputas do top 20, e daí tem o Shark Tank, e tem os desafios ali da pistinha. O top 20 são os carros que já estão na lista, ou seja, são os 20 carros mais rápidos da Área 43, pertencem ao top 20. A pistinha hoje a gente usa no evento como um evento de seleção, de formação de novos pilotos. É onde os carros com menor investimento ou que estão em processo de desenvolvimento aí acabam usando para ir acertando e desenvolver esses carros. E a gente fala que ali é a porta, né, para os carros que mais para frente vão pertencer à lista, né? Que muitos carros começaram na pistinha, né, vieram com os carros evoluindo e hoje estão aí nas primeiras posições da lista Área 43. E o que é o Shark Tank? Shark Tank é a oportunidade que os carros que não estão hoje na lista têm de poder tentar entrar. A gente tem 32 vagas, né, desde o primeiro evento sempre foram 32 vagas, que a gente abre antecipadamente, né, então os carros que têm interesse em entrar na lista, eles ficam ligados ali porque a gente divulga, ó, abriu a inscrição do Shark Tank, em um dia a gente preenche, os portões do autódromo eles são abertos a partir das 18 horas, os pilotos já começam a entrar no evento e se organizar. A partir das 19 horas ali em média a gente começa a libera a pista para treinos, então o pessoal vem chegando e já começa dar as passadas para ir acertando o carro. Por volta das 8h30 a gente convoca todos os 32 pilotos que conseguiram se inscrever no Shark Tank, né? Dentro de um saco a gente insere números de 1 a 32 e a gente vai chamando um a um os pilotos inscritos para que eles possam fazer o sorteio e pegar um número daqueles de 1 a 32 que tem dentro do saquinho. A gente tem um banner, um quadro banner, né? Que nesse banner já está definido quem vai pegar quem. Então tem lá 1 com 2, 3 com 4, já pré-definido nesse banner. E conforme os pilotos vão fazendo o sorteio, a gente já vai colocando o nome desses pilotos no quadro para todo mundo saber quem vai pegar quem. Né? E a gente faz um único sorteio no começo e o restante da rodada é prosseguimento do chaveamento que já está pré-definido e divulgado ali na frente de todo mundo, quem tem a chance de se enfrentar. Então daí tem a primeira rodada, de 32 cai 16, né? Na segunda rodada de 16 sobra 8, na terceira rodada de 8 sobra somente os 4 finalistas. Lembrando que o evento é eliminatório, ou seja, perdeu tá fora, né? Então os carros que acabam perdendo na primeira rodada já estão eliminados do Shark Tank, porém eles não têm que ir embora para casa, né? Todos os carros que estão inscritos no Shark Tank, eles também podem andar na segunda pista, no que a gente chama de pistinha. O cara se inscreve no Shark Tank, mas se por acaso ele perder, ele pode dar a volta e ir lá na outra pista e andar a noite inteira, né, à vontade, sem limite de passadas. Esses 4 finalistas, né, eles venceram ali, de 32 competidores sobraram apenas 4. Esses 4 carros são os carros que no final do evento, após as 4 rodadas entre os top 20, né, que é onde acontecem as movimentações de posição, esses 4 finalistas, eles vão desafiar, né, um dos 4 últimos colocados da lista, que seriam os carros na 17ª posição, 18ª, 19ª e 20ª posição. Então, no final do evento, ali a gente reúne esses 4 carros que sobraram do Shark Tank, colocamos numa sacola ali números de 1 a 4, né? Esses pilotos vêm e fazem um novo sorteio. Quem pega o número 1 enfrenta o 17º colocado, quem se encontra após as 4 rodadas na 17ª posição, quem pega o número 2 enfrenta o 18º, quem pega o 3 enfrenta o 19º e quem pega o número 4 enfrenta o 20º colocado. Então, ali a partir desse sorteio, ali no final do evento, os 4 finalistas do Shark Tank enfrentam os 4 últimos colocados. Quem ganhar, né, se o cara do Shark Tank vence o cara que está naquela posição de risco ali da lista, ele assume a posição e o cara que estava na lista é eliminado da lista. Então é isso, galera. Pessoal que tem interesse, quer entrar na lista Área 43, né, tem que se inscrever no Shark Tank. Para se inscrever tem que ficar ligado nas nossas redes sociais aí, facebook.com/listaara43, instagram.com/listaara43 também,
no nosso canal no YouTube, que a gente divulga, né? Quando a gente abre as inscrições do Shark Tank, a gente divulga, e geralmente essas inscrições já se encerram no mesmo dia, então a galera tem que ser meio ágil aí, clica no link, entra no site, põe os dados, se inscreve, daí tem um tempo ali para fazer o pagamento da inscrição, geralmente 15, 20 dias antes da data divulgada do evento. Daí é só ir no evento, né? Dá sorte ali no sorteio, que tem o fator sorte é muito importante, né? Porque a gente às vezes tem lá 5 foguetes que acabam caindo no mesmo, na mesma chave, tem que se enfrentar, só sobra um dos 5. É vencer as 3 rodadas que tem do Shark Tank e daí vencer um dos 4 últimos colocados ali para assumir, né? Se o cara que está no Shark Tank, se ele vence no final do evento essa disputa com os 4 últimos colocados do top 20, ele assume a posição de quem ele venceu, que ele pegou através do sorteio. Da mesma forma, o piloto que está no top 20, se ele vence, ele permanece. Agora, se ele perder, ele está fora. E daí, para ele voltar para a lista, ele tem que passar pelo Shark Tank, tudo novamente. Então, basicamente, a lista é assim que funciona. É assim que entra, né? O Shark Tank. A única forma de se entrar numa lista é através do Shark Tank. Tem diferentes formatos de Shark Tank. Tem alguns que fazem com 64, outros que fazem com 16, só carro no Shark Tank. Vai de acordo com a demanda, né? Graças a Deus, aqui na lista Área 43, a gente sempre manteve o 32, nunca nem passou para 64 e nunca nem reduziu. Nós nunca passamos para 64 por causa de tempo, né? Que nosso evento acontece das 18 até 1 hora da manhã, são 6, 7 horas apenas de evento para fazer tudo isso. Cara, você que tem interesse, né, de entrar para a lista Área 43, esse é o processo para entrar. A gente em breve vai estar divulgando outros vídeos aí explicando como que funciona as rodadas do Top 20, a pista, como que acontece, algumas regras. Então, se vocês aí puderem, já se inscreve no nosso canal, quem não é inscrito, né? A gente sabe que muita gente assiste os nossos vídeos aí, mas nem todos são inscritos, né? Na verdade, grande maioria ainda não é inscrito. Isso daí ajuda muito a gente, né, a continuar esse trabalho de estar gravando os vídeos, de estar passando essas informações para vocês, porque a gente quer passar cada vez para mais pessoas entenderem como que funciona esse evento que vem dando tão certo aqui em Londrina. Beleza? Um grande abraço para todos vocês aí. Em breve a gente se encontra em um novo vídeo.